fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about a home I'll never see. It may sound absurd, people they say are crying for help.
still we can hear them. Everyone's just enjoying themselves. So why can't the rest of the world be more like the corner of my street? Where the troubles are of a simple kind, where people don't mind who you are, where you're from, they're colorblind. At the corner of my street, things are usually usual and easy as can be. Just be kind all the time. At the corner, people wanna do right, do right, do right, do right. Oh, the corner of my street, corner of my street. Oi, Má, também queria te desejar um feliz aniversário, parabéns, muitas felicidades, que você seja muito feliz. Você sabe o quanto eu gosto de você, o quanto eu te admiro e te desejo muito sucesso sempre, que você seja muito feliz, um beijo. Maria Pina, você é uma pessoa muito especial, uma pessoa iluminada, abençoada. Para mim é um prazer te conhecer, estar trabalhando com você, estar tendo essa honra de dividir com uma pessoa tão talentosa. Então, eu quero te desejar muito mais vida, muita felicidade, muita paciência, muita alegria, muito amor, muita saúde, tudo de bom. E aquelas coisas que os avós sempre nos dedicam, sempre nos mandam com muita positividade. Então, um beijo e muita felicidade. E aí, Maria Pina, minha filha querida do coração. Nós te amamos muito, filha. Você nos deu muito prazer e a gente quer te desejar um feliz aniversário. Esses 23 anos da sua vida, que sejam maravilhosos, que você consiga todos os seus objetivos. Parabéns, minha filha. Um beijo no seu coração, do seu pai Gilmar Pina. Feliz aniversário, Maria Pina! Pai, é Thiago. Muito. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. It's not easy to